out in the yard. Barbie's on the barbecue. This a hickey or a bruise? Pictures of last night ended up online. I'm screwed. Oh well. It's a blackout blur, but I'm pretty sure it ruined. Damn. Last Friday night. Can we dance on tabletops? Then we took too many shots. Galera, vou gravar o review hoje da Frankenstein Goose Roll. Então, ela acabou de chegar, ela tá dentro da caixa, então vamos ao review dela. Começando pela caixa. A caixa, ela é diferente das outras, né? Ela tem abertura em formato de caixão aqui na frente. E aqui do lado é também como se fosse outro caixãozinho, tipo armário. Tá vendo? Não é aberto até aqui em cima. Daí, a caixa... O fundo é como se fosse a escola de Monster High, né? Não é listrada. Tá vendo? Dali atrás os armários. Daqui a gárgula da escola. Aqui mais alguns armários. Aqui o chão. Daqui vem a Frank. Aqui vem a Frank, né? Vou mostrar pra vocês. Aqui vem o caldeirãozinho. Daí tem um morcego. E aqui vem um barril daquele de doces ou travessuras, né, do Halloween. Ali atrás vem o card. Daí aqui também é como se fosse parte da escola, né, tipo assim, o gárgulo, os armários. Aqui tem um símbolo de Monster High. Aqui escrito Monster High e uma esculete. Daí aqui tem a Frankenstein Ghoul Rule, né, o desenho dela. Aqui escrito Frankenstein. Aqui o DVD, a capa do DVD Ghoul Rule, escrito 2012 DVD. E aqui as advertências. Aqui em cima é escrito Frankenstein. Aqui de novo, continuando na parte da escola, né? Um armário. Vamos à parte de trás. Na parte de trás aqui tá escrito Monster High e Esculete. Daqui o símbolo de Monster High. Daqui escrito Ghouls Rule. Um Halloween tenebroso. Daqui tá em francês, que eu não sei o que é. E em português, Festa de Arrepiar. Daqui tem as quatro, né? Que são as quatro principais. A Abby foi feita depois, então são só, no início eram só as quatro, que é a Cleo, a Frank, a Draculaura e a Claudine. Daí aqui tem uma frase em quatro línguas que é: confira a fantasia horripilante que usei no filme. E aqui é escrito Monster High. Então, gente, eu vou abrir a doll e daqui a pouco eu volto. Pessoal, voltei com a Frank Ghouls Rule fora da caixa, então vamos começar pelos acessórios. Ela vem com a escova preta, né, escrito Monster High. Vem com o suporte também preto. Vem com um cesto daqueles de pegar doce de Halloween, né, que nos Estados Unidos é bem comum. Daí nessa cesta dela tem a esculete dela aqui, né, que é a esculete com parafusos. E em volta tem alguns parafusos. Aqui tem um, aqui tem outro, tá vendo? E é de um azul celeste, mas meio perolado, mais ou menos, né? Daí vem com isto. Ela vem com um caldeirão, né, fervendo. Quando tem alguma coisa que borbulhando, tá vendo? Tá escorrendo verde. Daí o caldeirão dela é todo feito de placas de metal. Daí tem uns pezinhos, que parecem pés de cachorro, não sei. Daí aqui... Na alça tem vários desenhos, né? Tem raios, costuras, tá vendo? Tem vários raiozinhos. Ela vem com a máscara, né? Que é pra você colocar no rosto dela, tá vendo? Ela vem com a máscara. Você coloca aqui, ó, aqui, acho que é aqui. Pra você colocar no rosto dela, né? Segurando a mão, ela segura na mão. E vem com esse negócio, com esse coisinha aqui que eu não sei o que é. Que é a esculete da Frank com um desenho de um raio. Eu acho que é pra colocar na mão dela, mas eu não sei porque, o que realmente é isso, né? E também ela vem com este card, que deste lado tem o desenho da Frank. Muito linda. E atrás tem o desenho das quatro principais, as primeiras lançadas das Ghouls Rule, né? Que a Abby não tinha sido lançada ainda, a Abby não...
Primeiro foi lançado só as quatro, então só tem as quatro aqui, que é a Cleo, a Claudine, a Frank e a Draculaura. A Draculaura eu comprei, mas ainda não chegou. Comprei ela importada. Mas assim que chegar eu faço o review dela. Né? Vamos agora à boneca. Ela vem com o cabelo praticamente todo preto, com algumas mechas brancas, tá vendo? Do lado e na franja. E no meio dessas mechas pretas tem umas mechas pretas brilhantes. Não sei se vai dar pra ver no vídeo. Tá vendo? Acho que dá pra ver um pouco. As mechas pretas brilhantes, estilo aquelas da Clio. O cabelo dela vem num rabo de cavalo alto, todo encaracolado, tá vendo? E vem com essa franja enroladinha para frente. Muito bonita. A maquiagem dela é prata. Daí embaixo é azul e aqui embaixo, em cima, um pouquinho acima do olho é azul e aqui embaixo do olho é prata. Lembra um pouco a maquiagem da Sweet 1600. Esse olho dela é verde, azul e esse outro olho dela é verde. Daí, deste lado ela tem desenhos de raio azul. Tá vendo? Não sei se dá pra ver direito. O batom dela também é de um azul bebê, muito bonita. Ela vem com dois brincos, que são várias porcas, são cinco porcas, uma colada na outra. Muito lindinho. O parafuso dela é prateado, né? Como o da Sweet 1600, da School Shores. Dela vem com este colete, tá vendo? Este colete aqui de gola alta. Que tem desenhos de correntes. Tá vendo essa prata? Desenho de corrente em prata. Ele tem duas camadas, tá vendo? Essa da gola e essa. Ele tem essa camada da gola e essa manguinha dele é como se fosse um. Ele tem uma manguinha. Dela vem com essa parte aqui que é meio transparente de azul. Tá vendo? É azul prateado. É tipo um. Como pode dizer? Não é um vestido. É como se fosse um vestido, mas só que transparente. Daí embaixo ela veste um macacão. Você tá vendo? Ele é azul metálico, mas depende do jeito que você olha, tá vendo? Ele fica prata. Muito bonito. Ela vem também com essas duas pulseiras, né? De porcas também, que vai até quase o cotovelo. Daí esse vestidinho dela, ele vem até aqui mais ou menos, né? Desse jeito transparente, depois. Tem essa cauda enorme, tá vendo? Que é transparente de renda, né? De tule. E tem desenhos de raio em prata. E aqui na beira, ele tem essas partes em preto simulando costuras. Muito bonito. Daí o macacão dela é um macacão tomara que caia, tá vendo? Vem até aqui. E ele é todo nessa padronagem. Ele é preto e tem desenhos de porca em azul metálico. Ele vem até aqui em cima. Vem até o busto. Vamos ao sapato. Ela vem com uma bota imensa que tem desenhos de corrente, toda preta, que tem desenhos de corrente aqui do lado. E essa parte aqui da frente do salto é toda em glitter preto, muito bonita. Esse é um dos sapatos mais bonitos da Frank. Maravilhosa é ela. Então, gente, a mãozinha dela é a mão número 1. Então, gente, esse foi o review da Frank. Espero que vocês tenham gostado e até o próximo review. There's a stranger in my bed. There's a pounding in my head. Glitter all over the room. Pink flamingos in the pool. I smell like a mini bar. DJ's passed out in the yard.